We placed you on the guest list for a society function at the Russian embassy in Prague, where Candice Parker and Robert Barnes are being kept prisoner. There you will make contact with agents Davis and Harmon, who have already infiltrated the embassy and can provide useful information and equipment. Remember to hide smoke generators in the ventilation ducts to prepare for your escape. You will have to assume the identity of the ambassador's aide, as he has access to the restricted areas of the embassy. Dieter Harmon's spicy cocktail should come in handy here. E aí galera, beleza? Sou Afnerdorf e para hoje vou iniciando aqui o clássico de 1998 para PS1, que é Missão Impossível. Esse jogo aqui ele é de ação e aventura, foi desenvolvido pela Infogrames. A Infogrames também desenvolveu Driver 2 para PS1. Esse jogo ele é vagamente baseado no filme de 1996, né? Foi lançado originalmente para a Nintendo 64 em 1998. Aí na descrição do vídeo vou deixar todas as plataformas que ele é disponível. E também vou deixar um pequeno resumo aí sobre a história do jogo. Aqui em Missão Impossível a gente assume o papel de Ethan Hunt. Ethan Hunt foi interpretado pelo ator Tom Cruise nos filmes de Missão Impossível. Ele é um agente da Impossible Missions Force, né? Título abreviado IMF. Ele tem a tentativa de limpar seu nome depois que um agente infiltrado entrou na IMF. O jogo tem um total aí de 20 níveis. Bom, pequeno resumo lido aí pra vocês, galera. Vou iniciar então uma série. Como eu falei pra vocês, o jogo tem um total de 20 níveis. E eu vou trazer dois níveis por parte. A gente tem a dificuldade possível e impossível. Vamos em impossível, é claro. Vamos então para Ice Hit. Bom galera, fiz uma grande melhoria no emulador de PS1. Vocês vão perceber uma grande melhora aí nos gráficos. Esse jogo aqui não tem legendas em português. Our information shows he is planning to upset peace in the Gulf by selling 12 medium-range missiles to an enemy country. Your mission, Jim, should you decide to accept it. Me lembro que no faz muito tempo que eu joguei esse jogo, mano. Me lembro que tinha nos anos 90 tinha uma revista que tinha detonado esse jogo. Acredite ou não, esse jogo aqui era um jogo um pouco complexo, né, pra época. Era um jogo cheio de puzzle. Arriving at the canal, you should land unnoticed. Clutter will take the long way around to join you near the tunnel entrance. Esse menu ele parece que ele tá um pouco comido ali nas beiradas, lá no canto direito. Dowie will take the raft back to the rendezvous point for your getaway. Bom, se você quiser ler aí, por acaso entenda inglês, só dê uma congelada aí no vídeo. Olha só como tá bonitão o jogo, mano. Beleza, quadrado dá soco, X a gente pula. A gente interage com os objetos e pula no X. Bolinha a gente se agacha.
triângulo a gente muda pra arma de fogo e soco. E no bolinha a gente muda lá pro item da missão, que é um disfarce que a gente usa. Com o R2 a gente tem dois tipos de câmera, essa daqui e essa daqui. Pra correr assim, copo aberto, isso aqui é melhor. E aquela barra ali embaixo, ó, tem missões que tem tempo. Ou missões também, no caso, que a gente é visto. Qualquer infração que a gente faça, que não é adequado, aquela barra diminui. E também é utilizada como tempo também. Bom, aqui a gente tem os objetivos, galera. Aqui são quatro objetivos aí. Vamos entrar aqui. Aquele cara ali vai voltar agora. Aqui eu peguei um cartão, ó. Tem que fazer o cara me ver, ó. Lá vai. Hey, who are you? Hi, I'm Fred, and I'm looking for my dog. A dog? Wait a second, something's wrong here. I'm going to get a guard. Vai chamar a guarda não. Que a gente tem que usar aquele disfarce, ó. Quem conhece os filmes de Missão Impossível vai entender muito isso daí. Pô, acho que... Não sei se tem alguém no mundo civilizado que não tenha visto os filmes de Missão Impossível. Acredito que não. Aqui eu tenho que destruir o... negócio de energia aqui agora. Pronto. Foi completado então. Três objetivos já, ó. Agora tem que dar uma carta ali pro cara do caminhão ali. Agora esse jogo aqui tem uma trilha sonora fantástica, mano. Can you take this letter to the sub pen for me? Yes, sir. Right away. Just need to start the engine. Thanks, Boris. Beleza, essa aí é a primeira etapa, galera. Esse jogo é bem curto. O cara acaba aí jogando direto em... acho que em 2 horas e 20 a 3 horas e meia. Depende aí. Agora é muito estranho o jeito que esses caras abrem o portão. Empurrando com a barriga. Esse jogo aí saiu... depois de 2 anos do lançamento do PS1, ele foi lançado. Bom, então aí foi a primeira etapa, né? A primeira missão. Lembrando, né, que eu vou trazer 2 missões por parte. Então vai dar o total de 10 partes do jogo. Beleza, eu vou cortar esse menu aí, galera. Se você quiser ler, é só dar uma congelada aí na tela. You will have to find one of the magnetic mines they have stocked somewhere and give it to Clutter so... Agora vai ter um pouco mais de ação aqui. I'll look for the mines. You go find a safe place on the far side of the base, John. Ethan, your mask. It's falling to shreds. Acabou o disfarce. Must be the cold. I guess I'll have to do without. Let me come with you. I can give you cover. No, too risky. Acho que eles estavam reclamando do disfarce. Diz o Ethan, diz que foi por causa do frio. Vai saber, né? Bom, então agora a gente tem novos objetivos aqui, ó.
encontrar minas magnéticas, conseguir as minas para o Clutter e juntar-se a Dowie. Não sei se tá depois do portão, não deu pra entender muito bem esse terceiro aí. Use your scanner, Ethan. The bomb will be the red dot on your field scanner. Tá, vamos lá. Hurry up, Ethan. I'll catch my death in this freezing cold. O tempo tá passando, hein, mano. Way to go, Ethan. Now go give it to Clutter. Remember, he'll be the green dot on the field scanner. Peguei as minas. Correndo aqui, não vou perder tempo. Tô levando dano, mano. Não sei se é aquela barra de baixo usada como HP também. Here it is. Will it do? Darn it. It's the preset time model. That won't leave us enough time to get out safely. Well, I guess we'll have to risk it. You go ahead while I try to work something out with Jim. Pior que ficou bem parecido com Tom Cruise. Que era difícil na época, né, mano? Problema de gráfico. Use the other mine to blow it up. Okay, Jim. I'll give it a try. I found the boat, Ethan. Look for the white spot on the field scanner. Aqui é o seguinte, mano. Tem que explodir esse barco aqui, ó. Where's this gunboat I have to blow up? Se eu não explodir isso aqui, vai fracassar a missão. A gente vai ser destruído na hora de fugir. Agora é só ir embora. Vai tomar. Isso aí. Explodiu geral. Galera, então é isso aí. Essa aí foi as duas primeiras missões aí da série de Missão Impossível para PS1, que teve seu lançamento aí em 1998. Vou ficando por aqui, encerrando a primeira parte da série. Muito obrigado a todos e falou.